Oakland 32H Coogan. Essa não era a batida da semana passada? Nós trocamos, se lembra? Tem certeza que não foi seguido? Não, eu não. Oi, Henry. Jonathan, não pode demorar muito hoje, porque estou trabalhando numa coisa importante. É alguma coisa que o vovô Max inventou? É, uma coisa que o Max inventou. E o que é? Uma coisa que seu avô nunca teve chance para construir. Eu posso ver? Quando é que vai me mostrar? Esquece isso. Eu tenho uma surpresa para você. Venha, olha só. Que tal, hein? Nossa! É pra você. Mas tem que terminá-lo. Se pintar ele direitinho, vai ser uma beleza. Até logo, Henry. Depois de analisar a questão em pauta, o Senado continua a debater a última lei de subsídios a fazendas. Temos novidades chegando de Washington. O que é que eles sabem sobre o Washington? Eu ainda não sei nada e já trabalho lá 24 anos. Não dá o sal, hein? Prova primeiro. Precisa mais sal.
Devia estar se preparando para o campeonato infantil. Já se inscreveu? Não. Eu não quero jogar. Onde você esteve hoje? Chegou muito tarde. Eu fui lá no Henry. Ele me deu um aeromodelo lindo do avião do vovô Max. Henry. Ele ainda está enchendo a sua cabeça com a história sobre Max. Jonathan, eu gosto do Henry. Mas sério, ele está fazendo com que Max seja muito mais do que ele era. E todas aquelas invenções? O Henry disse que... Jonathan, meu pai era um sonhador. Ele morreu numa exploração maluca. Vovô foi o melhor piloto que já existiu. Apaga a luz, meu filho. Só 10 minutos. Você disse isso há 10 minutos. Anda, piloto. Já pra cama. Último voo de Max, 17 de maio de 1927. Eu já não vim aqui há muito tempo. Antes de eu morar aqui, esta casa pertencia a um contrabandista de bebida chamado Finch. Ele escondia todo o material aqui embaixo. A corrida para atravessar o Atlântico pelo ar, um dos maiores desafios do homem. Muitos homens morreram tentando, Jonathan. Jessel e Colley, os melhores que a França tinha. Eles decolaram de Paris numa tentativa de irem do leste para o oeste. Nunca mais tiveram notícias deles. Legião Americana. Você me falou sobre esse. Eu estava lá. Lá em English Field, bem perto daqui. O avião sobrecarregado caiu no Lago do Oeste logo depois de decolar. Os dois pilotos, Davis e Worcester, morreram instantaneamente. Para atravessar o Atlântico era preciso mais do que um bom avião. Era preciso um grande homem. Lock Lindy, 21 de maio de 1927. O mundo nunca esquecerá esse dia. Jonathan, vem cá. Max fez sua tentativa 4 dias antes. O maior sonho dele era atravessar o Atlântico. Ele foi contra os instintos dele. Pegou a rota do norte, que era considerada a melhor rota naquela época. Ele decolou naquela manhã, voou para uma nuvem e desapareceu da face da terra. Quem sabe se ele tivesse acreditado nele e feito seu próprio curso? Talvez o sonho de Max tivesse se realizado. Mas as pessoas vão se lembrar do nome Max Knickenbocker. Eu vou cuidar disso. Eu juro. Vai lá você agora.
aviador aos homens de Virgínia que progrediram à aviação. Louis de Burgess, primeiro voo solo em 12, R.L. Conway, passou mais de 3 mil horas voando levando correspondência. Charles Brooke Hill quebrou o recorde da velocidade no ar de Langley até Roosevelt Field. Isso, muito bem. Melhorou muito. Ele precisa tomar os remédios às 6 horas. Cadê o Henry? O que que houve? Jonathan. O que que foi? Foi uma pena seu avô não ter inventado um coração mecânico. Agora ele te serviria. Quer colocar um pouco daquilo? É um grande garoto. Já chega? Obrigado. Isso é o néctar dos deuses. Nada melhor do que leite morno. Ei, Jonathan. Se eu dissesse que não vou ficar aqui por muito tempo... Que história é essa? É claro que vai. Escuta. O Max foi o meu melhor amigo. O maior homem que eu já conheci. Sabe, ele tinha algumas invenções que eu até achava que eram malucas. Eu nunca pensei que valesse a pena construí-los. Mas quando eu percebi o pouco tempo que eu ainda tinha, eu tive que tentar. Pelo Max. Construir o quê? O Max se chamava de viajante do tempo. Está falando dos projetos que eu vi? De acordo com as anotações de seu avô, eu descobri que amanhã de manhã, exatamente às 7:30, haverá uma abertura no tempo. Só uma brecha. Só acontece uma vez. Se ela fechar antes de você voltar, Max diz que a pessoa pode desaparecer para sempre. Amanhã, Jonathan, eu ia tentar voltar no tempo para salvar a vida do Max. Você pode mesmo salvar o Max? Eu não sei. Eu ia testar a máquina hoje. Ela está toda pronta. Agora nunca saberemos. Eu posso ajudar você. Não, Jonathan. A máquina não foi testada ainda. Pode acontecer alguma coisa. Thank you.
contagem regressiva para a partida. A retroagir. Anos a retroagir.
beba, o louco. Ponha isso de volta aí. O que pensa que está fazendo aqui? Quem é esse garoto? Eu não sei, só sei que quase me fez bater. Se eu pegar você invadindo novamente, eu entrego a polícia. Está me ouvindo? Max Nix. Quem? Eu quero dizer Knickerbocker. Max Knickerbocker. Ele anda em aviões e mora por aqui. Mora aqui? Nunca ouvi falar nele. Obrigado. Garoto, onde foi que cortou esse cabelo? Lindbergh se prepara para voar. Segunda, 14 de maio de 1927. Ei, isso aqui não é biblioteca, Philip. O senhor conhece Max Knickerbocker? Quem? Ele voa em aviões. Max Knickerbocker, eu pensei que todo mundo conhecesse. Nunca ouvi falar nesse cara. E se não vai comprar nada, cai fora. Eu vou querer um desse, um desse e um desse. E este jornal também. Contanto que tenha dinheiro. $1 chega? Deve chegar. Tudo dá um total de 17 cents. Você não é daqui, não é? Não, eu sou novo aqui. Ei, garoto. Eu conheço uma pessoa em Stone Mill Farm que fica mexendo com aviões. Talvez ele conheça esse homem que você está procurando. Sério? E como é que eu chego lá? Vá direto por essa estrada. São só alguns quilômetros. Não vai errar. Obrigado.
está bem? Não é possível. A coisa voou mesmo. Eu só tenho que melhorar a aterrissagem. Você precisa de ajuda? Não, eu estou bem. Na sua esquerda tem um galho bem debaixo do seu outro pé. Ah, é? Obrigado. Agora sim. Tenho que dar uma melhorada nessa árvore também. Você tem certeza que está bem? Eu? Eu estou bem, sim. Meu nome é Max Knickerbocker. Quem é você? Jonathan. Jonathan Nix. Quem diria, hein? Quase mesmo sobrenome que o meu. É. Você é daqui de perto? Bom, eu não sou bem daqui exatamente. Então, de onde você é exatamente? Bom, eu... Você é um dos meninos do orfanato Plainsfield? Eu conheço quase todos aqueles garotos, mas nunca vi você antes. Isso. Tá bem, vai ser o seu segredo. Não precisa me contar, não. Então, Sr. Nix, o que posso fazer para pagar a sua ajuda ao me tirar daquela situação precária na árvore, hein? Que tal um grande café da manhã? Vai ser ótimo. É, foi o que eu pensei. Leite, torradas, pão com manteiga e muitas frutas, hein? Escuta, você já esteve aqui antes? Não. Então vamos andar. Eu tô faminto. E aquilo ali? O lugar é tão bom quanto qualquer outro. Eu ainda não entendi como isso veio parar aqui. As duas portas estavam trancadas. Isso é extremamente estranho. Olha, Finch. Sim? Vê se a sua data nisto aqui. Onde arrumou isso? Um garoto foi à banca de jornais ontem e pagou com isso. Um garoto? Como era esse garoto? Uns 9 anos. Cabelos castanhos e roupas engraçadas. É, acho que eu vi na minha pista de poço ontem. O Wilson quase desceu bem em cima dele. Isto deve ser falso. E se isso for falso, eu quero apertar a mão do falsificante e vou querer fazer negócio com ele. Não. Não, isso aqui é verdadeiro, sem dúvida. E esta máquina aqui não é nada comum. Você está pensando o que eu estou pensando? Como eu vou saber o que está pensando? Esses marcadores, esses mecanismos, essa nota, tudo isso tem uma coisa em comum. O tempo. E não estou falando em relógio. A gente pode ter cruzado com o maior achado do século. Acho que não entendi. Eu também não consigo acreditar, mas se isto aqui for o que eu acho que é, então nós saberemos o resultado de corridas, de lutas, antes delas acontecerem. Você sabe quanta grana, de quanta grana estou falando? Isso é impossível. Olha aqui. Ela tem uma fechadura. E isso significa que deve haver uma chave. E nós sabemos quem está com ela. Eu já volto. Ora, sargento Larry. Por acaso foi uma ameaça ao público novamente? Eu estou procurando uma pessoa. Uma pessoa boa, Mar? Um garoto. E ele está procurando você. Por que um garoto estaria me procurando? O que foi que ele fez? Eu faço as perguntas. Você está escondendo o garoto? Knickerbocker.
Algum dia eu vou pegar você. Eu e o Fish não estamos gostando de você dizer aos pilotos para não voarem para a gente. Eu vou dizer a todos os pilotos para ficarem longe de cafajestes, Larry. Se esconder o garoto, eu prendo você por abrigar um criminoso. Um criminoso? Ele parece perigoso. Vou ficar de olhos bem abertos. Faça isso. Puxa vida, do jeito que devorou 6 fatias de torrada, qualquer um teria a impressão que não come uns 2 dias. Não é da minha conta, mas era a polícia procurando por você. Eu não contei nada, não. Você não me parece nada, nada um criminoso. Se precisar de um lugar para ficar por uns 2 dias, será muito bem-vindo aqui. Obrigado. De nada. E eu tenho que trabalhar na minha oficina agora. Você pode brincar do lado de fora. Você vai trabalhar no seu avião? Como sabe que eu tenho um avião? Aquela coisa que você voou hoje. Ah, aquilo era o meu girocóptero. Não, eu vou deixar aquilo de lado. Você se interessa por essas coisas? Muito. Se a gente sair logo daqui, não vamos lavar a louça. Eu ouvi. Jonathan, quero que conheça minha esposa Ellen. Ellen, este é Jonathan. Se você concordar, ele vai passar 2 dias aqui com a gente. É um prazer conhecê-lo. Jonathan, eu quero que conheça o nosso bebê. Eu acho que vai ser um menino. Vai sim. Oh, muito obrigado, doutor. E agora que conheceu a família inteira, eu sei que é uma grande falta de educação pedir a um hóspede para lavar a louça. Vai. Querido, vem cá. Max. Quem é Jonathan? É mais um menino de Plainfield? Eu não sei de onde ele veio. Mas eu acho que ele é bom. Ele só precisa de um lugar para ficar durante 2 dias. O que é que você diz? Max, o que é que eu digo sempre? Você sempre diz, Max, você só arruma confusão. Mas eu amo você. Obrigado. E as roupas dele? Temos alguma coisa lá em cima que ele possa usar? Temos no baú. É assim, ó. E agora, vê se você me pega. Vem! Vem! Bom dia! Bom dia! Um sistema de refrigeração que eu estou desenvolvendo para motores de avião. Usa um líquido que não congela nem ferve. O que é isto? É o meu indicador giro direcional. Isso vai revolucionar a navegação aérea. Eu coloquei um desses no meu avião. Isto aqui. Isso é um automóvel voador. Daqui a uns 20 anos, todas as famílias vão ter um. O que você acha? Eu acho que isso não pega. É um cético, né? Vem cá. Vem ver isso aqui. Pode adivinhar.
que você acha que é? Eu não sei. É o meio de transporte mais moderno. Você já pensou em viajar através do tempo, Jonathan? Indo para frente ou para trás, em qualquer data? Bom, na verdade... É só uma teoria, eu sei. Claro, alguma dessas coisas ainda nem foram inventadas, mas eu acho que pode ser possível. Se você pudesse voltar no tempo, mudaria as coisas? Eu já pensei nisso mais do que você imagina. Seria ótimo. Mas se você muda alguma coisa no passado, muda no presente também. E isso pode ser bom ou pode ser ruim. Ninguém sabe. Você é um garoto incomum. Você entende mesmo tudo isso? Entendo. Então eu vou lhe mostrar. Você está prestes a ver uma coisa que poucos homens já viram. Azul distante. Quer sentar nele? Eu posso? Claro que posso. Sobe aqui. Olha, eu acho que você daria um ótimo piloto. Tão bom quanto você? Melhor. Como que se pilota? Está vendo essa alavanca ali? Puxe para trás, ele sobe. Pise nos pedais e ele vai de um lado para o outro. Ele voa sozinho. Não há nada igual a ele. Eu deixei de trabalhar entregando a correspondência aérea para que o meu sócio e eu entrássemos no ramo de voo e construíssemos o Azul Distante. E agora eu vou atravessar o Atlântico com ele. Isso parece uma loucura? Não. Às vezes para mim parece. Mas eu tenho que fazer isso. Eu tenho que atravessar o oceano. Quem é o novo piloto? Meu substituto. Vem falar com ele, vem. Eu estava falando mesmo sobre você. Ah. Você foi um ás na Grande Guerra, não foi mesmo? Como é o seu nome? É Jonathan. Ah, aperta aqui, Jonathan. Você já tomou leite morno? É o néctar dos deuses. Henry? Ele não perde nada, não é? Jonathan me ajudou a sair de uma aterrissagem meio constrangedora hoje de manhã. Ah. Bom, a gente precisa colocar mais peso antes de você sair com o distante para o teste de carga. Pode subir. Sabia que você ia servir para alguma coisa? Eu não voaria numa coisa dessas nem por todo o leite morno do mundo. Deve haver alguma coisa que possa colocar aí dentro. Jonathan, você já voou antes? Uma vez, num 747. O que é isso? Bom, eu quero dizer... Eu nunca voei num desses antes. Bem, esse é o melhor motivo para experimentar. Aqui tá bom. Olha só, você está usando o meu cachecol da sorte. Agora lembre-se, ele vai ficar um pouco lento na decolagem. Está carregando perto de 80% da carga máxima. Então, quando decolar, dê uma volta e volte logo com ele. Eu quero ver como as estruturas reagem. Aperta o cinto, hein? O tanque está cheio? Tanque está cheio. Acelerador em ordem? Acelerador em ordem. Instrumentos funcionando? Instrumentos funcionando. Contato! Contato!
pode voltar, Max. Já chega! Max! Max! Volta já aqui! Max! Max, cuidado! Knickerbocker! Aquele avião é tão bom. Parece um pássaro, não é? Principalmente quando a gente voa de cabeça para baixo. Eu pensei que a gente ia cair. Eu faço isso muitas vezes. Esse foi o último voo teste. Já revisamos o motor. Se o vento de popa estiver bom... Paris no dia 18! O nosso filho vai se orgulhar do pai dele. Eu só quero que o nosso filho tenha um pai. Por que tem que ir daqui a 2 dias? Porque há muitos pilotos tentando conseguir isso primeiro. E se o vento de popa estiver bom, eu vou voar. E se alguém for antes de você? Você vai assim mesmo? Se já tiver sido feito, não vou, não. Por favor, espera até o dia 20. Você precisa. Dia 20? Por quê? Porque vai ser quando... Vai ser quando...
Com licença. Jonathan, você não acha que está na hora de me dizer o que está escondendo? Eu vou entender. Passei por muita coisa quando era criança. Não pelo que eu passei. Você nunca acreditaria em mim. Por que não me dá uma chance? Posso entender coisas que a maioria das pessoas não entenderia. E se eu dissesse a você que sou seu neto? Jonathan. Nick é redução de Knickerbocker. Meu pai, seu filho, mudou antes de se casar. Eu vim do seu viajante do tempo, Henry construiu. Jonathan, aqueles planos que eu mostrei a você são somente isso, planos, nada mais. Durante anos não será possível, durante décadas não poderemos considerar... Se lembra quando eu perguntei a você se era possível voltar no tempo e mudar as coisas? Lembro. Então eu voltei para impedir que você faça esse voo. Jonathan, eu... Eu posso provar para você. Eu vou lhe mostrar a máquina do tempo. Vamos ver se você encontra no meu porão. Jonathan, a gente não pode entrar aí. Mas é preciso. Anda. Jonathan! Vem! Jonathan. Por essa janela. A gente fala sobre isso quando chegar em casa, Jonathan. Você não acredita em mim. Eu acredito que a viagem no tempo pode ser possível. Mas eu acho que você não veio do futuro. Mas é verdade, a máquina deu certo. A máquina ainda não foi construída. Já foi, sim. Olha a chave, não reconheci ela. Isso não prova nada, Jonathan. Eu gostaria de acreditar em você. Gostaria mesmo. Não faça esse voo, por favor. Por que é que você vive me dizendo para esperar até o dia 20? Até lá, o Spirit of St. Louis já terá chegado em Paris. É o avião de Charles Lindbergh. Espera só que você vai ver. Eu vou sim, quando o vento estiver bom. Vou dizer uma coisa para animar você. Venha com a gente até Langley Field amanhã. Vai haver dois pilotos lá que vão voar até Paris. Eles não têm vento de popa, então vão ter que voltar. Mas eles têm um lindo avião chamado Legião Americana. O Legião Americana? É. Ele vai cair. Jonathan, você não acha que isso é um pouco demais? Num lago, os dois pilotos vão morrer. Isso é impossível, Jonathan. O único lago fica do outro lado do campo de pouso. Mas isso já aconteceu. Está ficando tarde, Jonathan. Vamos embora.
isso. Um trágico acidente ocorreu em Langley Field. Na tentativa de atravessar o Atlântico, momentos após a decolagem, o sobrecarregado Legião Americana caiu no Lago do Oeste. O comandante Davis e Buster morreram. Aquele garoto. Onde? Está lá do lado do Knickerbocker. Vem comigo, garoto. Peraí, Léo. Qual é a acusação? Fique fora disso. O garoto está passando notas falsas. O quê? O sargento tem uma nota falsa que ele usou para comprar umas coisas. Atrás dele! Peraí, garoto! Agora você está enrascado. Poxa, menino! Pegaram ele! Está enrascado não, mesmo. Me solta! Me solta! Venha. Calma, Max, calma. Larry, você está tramando alguma coisa, né? Se afaste do meu prisioneiro, eu prendo você também. Não, Max. Não. Me solta. Me solta. Saiam da frente. Não entendi. Garoto, vamos repetir a história para o Sr. Finch. Ele decidiu ajudá-lo, se puder. Mas eu disse a verdade. Vocês têm que acreditar em mim. Ele disse que veio para cá numa máquina do tempo para impedir que Max Knickerbocker voe amanhã. E ele disse que Max Knickerbocker é o avô dele. E eu sou sua fada madrinha. Fale a verdade! Eu acredito em você, filho. Sério? Claro, só precisamos de algumas provinhas. Afinal de contas, certas pessoas não têm imaginação, né? Mas eu falei a verdade, eu não sei onde está a máquina do tempo. Então a gente ajuda você a encontrar, né? Agora, como é que ela é, hein? Sabe se ela é uma peça inteira ou não é? O que quer dizer? Ah, eu acho que ela pode ter um... Você sabe, é um botão igual ao que o carro tem para ser ligado. Ou então uma chave. Viu? Se a gente encontrar uma parte dela, talvez a gente possa encontrar todo o resto. Se houvesse, estaria comigo, não é? Tudo bem. Faça o que quiser, filho. Mas se você acha feio os móveis daqui, espere só até ir para o reformatório. Hã?
Harry me contou sobre o acidente. Mas eu estou com medo, Max. Eu não quero ficar sozinha. Deste lado. Ei, garoto. Você tem uma máquina do tempo? O quê? Porque o Larry e o outro cara também têm. Eu ouvi eles falando antes de você chegar. Eles disseram onde estava? Disseram. Onde? É. Está tudo pronto para amanhã. O avião está muito bom mesmo. Ele sabia que ia acontecer. Quem sabia que ia acontecer o quê? Jonathan sabia que aquele avião ia cair. Mas muita gente disse que ele ia cair. No Lago do Oeste, Henry. Você sabe qual a probabilidade disso? Max, você não está pensando em fazer esta rota. Nós já decidimos pela rota do norte. Esta aqui é a mais curta, é claro. Você não tem como decolar. Talvez eu não deva fazer essa viagem. Ora, mas que conversa é essa? Talvez eu esteja seguindo o sonho errado. Talvez o sonho certo tenha saído por aquela porta. Max, você está falando como se já tivesse caído. Você estará melhor pela manhã. Vai dormir um pouco, vai. Vamos lá, vamos checar os instrumentos mais uma vez. Você está aí. Max, Max, você veio. Encontrou a chave? Eu a comparei com os meus projetos. Agora acredita em mim? Pode ser uma coincidência, mas... eu acho que não é, não. Max, eu sei onde a máquina está. Eles esconderam ela no porão. Foi o policial, ele sabe de tudo. Eu vou tirar você daí. Olha só o que eu trouxe. Tá tudo pronto. Vai lá pro canto, vai. Vai dar no porão. Tem que estar em algum lugar aqui. Thank you.
Eu queria saber como iriam fazer isso. Jonathan, nós conseguimos. Conquistamos o tempo. E um homem... pode conhecer o seu neto. Tanta coisa que eu quero saber sobre você. Meu filho trabalha mesmo para o presidente. Trabalha? Ele ajuda o presidente o tempo inteiro. E como é o meu filho? O papai é uma grande pessoa, mas ele é diferente de você. Ah, eu acho que entendo. E as coisas são do mesmo jeito na sua época? Você é feliz? Sou. Mas eu senti a sua falta. Por favor, não vou amanhã, vovô. Você voltou só para me dizer isso. O Lindenberg foi o primeiro. Você pegou a Rota do Norte. Não conseguiu chegar. Há muito tempo que eu só venho sonhando com uma coisa. Ser a primeira pessoa a atravessar o Atlântico num avião. Você veio aqui por um motivo, Jonathan. Eu não vou decepcionar você. Isso eu prometo. Você tem que voltar pela manhã. Tem que partir daqui a 10 horas e 30 minutos, quando o marcador chegar a zero. Nem antes, nem depois. Quero que você venha comigo. Eu sei disso. Mas a gente tem muito o que fazer. Temos que colocar tudo de volta do jeito que estava. E depois vamos conversar como é viajar através do tempo. Eu acordei e você não estava lá. O destino é uma coisa muito estranha. Como algumas pessoas têm um senso de propósito mais forte do que outras. Eu acho que você seria mais feliz se o meu senso de propósito fosse um pouco menos forte. Você é o que é, Max. É por isso que eu amo você. Eu vou conseguir, Ellen. Eu nunca deixaria você e o bebê se não acreditasse nisso.
Eu amo você, Ellen. Max, eu te amo também. Tá na hora de acordar, vamos levantar. Anda, garoto, de pé, sai dessa cama. Oh, não. Max, tem alguém aí? Meu querido Jonathan, lembre-se, procure sempre os seus sonhos no céu, porque alguém muito especial me mostrou que eles podem se tornar realidade. Seu avô, que muito bom, Max. Onde você está? Olhe só isso. Está queimado igual a janela da cela. Ele esteve aqui. Mas se ele esteve aqui, por que não entrou na máquina e saiu? Knickerbocker, foi por isso. O garoto disse alguma coisa sobre impedir que ele voasse hoje. Vamos! Ele devia ter chegado há 15 minutos. Quem? A Gazeta de Norfolk. O quê? Eu disse para mandarem um repórter. Você quer oficializar isso, não quer? Você é o homem da Gazeta? Sim, senhor. O meu nome é Virgil Dolly. Há quanto tempo é repórter? Há uns 20 minutos, senhor. Eu era entregador. Contato! Contato! Mais rápido! Eu estou indo o mais rápido possível. Newfoundland andou prevendo uns temporais para cá. Mas eu acho que isso não vai ser problema. Eu vou pegar a minha rota, Henry. O quê? Eu estou seguindo os meus instintos, como já devia ter feito antes. Antes? Mas antes de quê? Eu telegravo para você de Paris.
Você não pode voar, Max! Pare, Max! Olha lá ele. Então, finalmente encontrei essa esconderijo. Hein, Finch? Em Paris. Eu estive lá. Eu encontrei o Max.
encontrei você. Eu sei. Eu tentei impedir ele. Tentei. Mas ele tinha que ir. Disse que tinha que seguir os sonhos dele. Eu não salvei ele. Jonathan. Jonathan. Você fez uma coisa muito maior. Agora deve seguir seus próprios sonhos. Você vai ver. O que é que você está fazendo aqui? Precisa sair. Henry. Venha comigo. Adeus, Jonathan. Nada de novo. Opa, acordou cedo. Hoje é o último dia para o teste, não é? Vai lá fazer. Max Knickerbocker, o que mais se aproximou de atravessar o Atlântico com sucesso antes de Lindbergh. O azul distante foi encontrado na costa francesa dia 18 de maio de 1927. Ele conseguiu! Ele conseguiu atravessar! O Max atravessou o Atlântico! Ele conseguiu! Conseguiu! Ele conseguiu atravessar o Atlântico! O Max atravessou o Atlântico! Ele conseguiu! Conseguiu! O meu avô conseguiu atravessar o Atlântico! Ô, garoto! Se tiver a fim de fazer o teste, tem que correr, tá?